Vamos ver, agora eu quero ver quem é que vai. Quem é que vai? Fala pra mim aqui de novo. Hoje é quarta ou não é? Vamos lá, vamos que vamos! Ai! Sempre like no começo do vídeo para fortalecer o canal, e se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo e já se inscreva, assim você não perde sempre que tem vídeo novo. Feito isso, então se liga aí. Meu, que cabrita! Vamos ver, agora eu quero ver quem é que vai. Quem é que vai? Fala pra mim aqui de novo. Ei! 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 Eletrofator de defesa fica parado. Traz a água, a balinha, o lança e o baseado. Já vem! Aí! Aí ele vem com um grau maluco, tira o pé do freio, Você, pai da ló? tira o pé do freio, raspa o kit. Ai, ai, ai! Aí ele vem com um grau maluco, tira o pé do freio, Aí é ruim. Aí é roião mesmo. Não é menos que eu? Falou que subia em uma hora? O que tá acontecendo? Esse é o Ricardo, ó. Tá vendo? Bicho é bom. O bicho é bom, o bicho é Chegou num mito. grau louco, desceu da moto e parou como se não tinha acontecido nada. Aí eu gostei! Ô bicho é bom! Wellington! Ô moço, o dia que eu faço um papelão desse, eu paro de fazer trilha, rapaz. Viu, neném? Não vai não! Ele não vai não! Vamos ver, agora eu quero ver quem é que vai. Quem é que vai? Fala pra mim aqui de novo. Hoje é quarta ou não é? Eletrofator de defesa fica parado. Traz a água, a balinha, Pra quem o não lança e conhece, o baseado. esse é o tal do Xena. Saiu mais um, esse não aguenta derreter o pistão com nós não, ó. Soltou. Aí é ruim. Aí é roião mesmo. Aquela moto é boa, pensa numa moto boa, gente. Melhor com a mulher, você tá doido? Ô moto boa. Ô moto boa. Ô moço, o dia que eu faço um papelão desse, eu paro de fazer trilha, rapaz.
novela de importada, não sei o quê. Aqui não, neném. Aqui rebenta. O que tiver na frente, eu e a gata preta, nós rebenta mesmo, ô motoboy.